Isso aí, como é que é no filme? Look at my God. Esse, né? Look at my God. Né? Na baraca, não dá. E que é tova. Country I heard of. They speak English and what? YouTube. Yeah, oh, pure. Isso aí, como é que é no filme? Look at my God. Esse, né? Look at my God. Né? Na baraca, não dá. E que é tova. Country I heard of. They speak English and what? YouTube. Yeah, oh, pure. Isso é o que eu quero me e eu quero meu voto. Isso, né? Eu quero meu voto. Né? Na baraca, não dá. Eu quero. Isso é o que eu quero me e eu quero meu voto. Isso, né? Eu quero meu voto. Né? Na baraca, não dá. Isso é o que eu quero me e eu quero meu voto. Isso, né? Eu quero meu voto. Finish him! Brutality! Finish him! Finish him!